Boa noite, gurizada! Estamos chegando para mais uma live, Gaiteiro Velho! Estamos chegando aí! Vamos que vamos, e abra a gaita, Gaiteiro, assim! Simbora, parceiro! Meu Rio Grande, bagulho.
José Eduardo. É isso aí, gurizada. Boa noite a todo mundo. Sejam todos bem-vindos a mais uma live de segunda-feira. Estamos chegando aí. Agradecer a Deus aí, mais uma semana aí passou, né? Estamos aí, né, Taura Véia, fazendo aquele entreveiro. Opa! E hoje temos convidado especial, né? Opa, hoje estamos aí, moçada. Ah, é. Dois gaiteiros e um violeiro, né? Isso aí. Grupo Sul Campeiro, né, meu amigo Dirceu? Daqui a pouco estamos fazendo um entreveiro aí junto com nós, né? Vamos que vamos, gurizada. E vamos que vamos, está chegando. Que a live, véio, só está começando hoje, né? Olha aí, está chegando, né? A mãe ali, a Joana Tavares. Boa noite aos nossos convidados de hoje. Boa noite. Quem que é a Joaninha? Opa, mulher, velho. Segura aí, Joaninha. Vamos ver. Pra você aí, a próxima música, né? É isso aí. Escutando, nós assistindo lá na casa, né? Vamos mandando mais uns abraços aí, né? O Darcy Jukoski também presente na live. Ô, meu amigo Darcy, como é que tá? Firme, faceiro, forte, né? Boa noite, compadres. Aí eu dou valor. Parabéns, só música de qualidade. Obrigado, meu amigo Darcy. Tivemos lá, né, no Causas e Gaitaços. Opa, tivemos lá. Faz uns... Sábado passado, não, né? Não, faz uns três já, final de semana. É isso aí, né? Antes da Páscoa, um sábado antes da Páscoa. Ô, compadre Astorfo. Oi, compadre Astorfo, como é que tá, bicho velho? Boa noite. Oi, apareceu, velho. Será que fez aquela barbão dele? Tava igual um leão ou não? Acho que fez, diz, né? Que fez, diz que só ia esperar passar a quaresma, ia cortar o cabelo e fazer a barba. Tava, né? Igual um lobisomem, homem velho, né? Nosso amigo Saulo Martins, boa noite, os amigos. Meu amigo Saulo Porca Véia, né? Um abraço, meu amigo Saulo. Bicho velho. Tivemos fazendo um grande fandango segunda passada, né? Lá no Rio Azul, meu amigo Saulo e João Tavares fazendo aquele entreveiro lá pro pessoal dançando na terceira idade. Nosso amigo Fabiel, boa noite, meu amigo Fabiel, como é que tá? Na peleia aí, tamo aí na live curtindo nós aí, parceiro, velho, aquele abraço, né? Quem mais aqui? Nosso amigo Juarez Gonçalves, boa noite, meu amigo Elevão, tudo beleza? Ô, Juarez, velho, a próxima música vai para Tíndio, velho. Lá no Silvério, né? Nós assistindo, né? É isso aí, né? Nosso amigo Geraldo Domingues, boa noite, estamos assistindo. Um abraço, meu amigo Geraldo, seja bem-vindo. Ô, Geraldo, velho, segura aí, Índio, velho. Quem mais aí na live, né? O nosso amigo Merco, né? O Merco, vai, Tavares. Direto de Prudentópolis. Lá de Prudentópolis, o Merco, velho, segura aí, parceiro. É isso aí, né? Daqui a um dia nós vamos fazer um fervo com eles lá, né? O Merco, velho, ele cozinha muito bem, né? Faz uma boia muito gostosa. E a turma gosta de levar ele para fazer janta e almoço, né? Esses dias nós tivemos lá em Prudentópolis, né? Na Páscoa, o índio velho fez um carneirão velho de boia gostoso, uma barbaridade, né? Mas olha, rapaz, eu não tava lá, essa não pude experimentar. Pois é, não pôde, mas na próxima dá certo, né? Isso aí, né? Com certeza, né? Nosso amigo Merco, aquele abraço. Meu amigo Paulinho também, meu primo. A tia Ana, vai para todo mundo aí, um abraço. Quem vai? Nosso amigo Tide, Tide Vieira, né? Aquele abraço. Uma do Porca Véia. Opa, meu amigo Tide, daqui a pouco sai uma do Porca Véia no tipo. Vamos fazer um shot para essa gurizada, gaiteiro, velho? Só tá queima, então? Isso aí, né? Daqui a pouquinho, outro bloco, nossos amigos. Aí vão já entrar tocando. É verdade. Simbora, parceiro. Foi pielado de uma gaúcha bonita que meu coração palpita, linda mesmo de verdade. Desde o momento que eu vi essa gaúcha, tem um laço que me puxa, quase morro de saudade. Foi numa festa, fui com ela conversar, era linda de cantar, nessa gaúcha gostei. Na mesma hora eu já fiz a tentativa, desse ela pensativa e seu amor eu conquistei. Oh! Um certo dia ela pra mim escreveu e na carta esclareceu, sou da tua devedor.
tinha uma cerca que a nós nos separava e o seu pai não concordava com o nosso grande amor. Na mesma hora escrevi uma proposta, mandei muito uma resposta, vou mostrar minha qualidade. Pois essa cerca que tem um dia eu desmanche e vou buscar você por rancho para ter felicidade. Ui, aí é bonito, parceiro. E numa tarde, isso era num domingo, eu ensinei o meu pingo e fui passear lá na fazenda. Em poucas horas eu cheguei na casa dela, olhei lá na janela, tava linda, bem à frente. Veio de casa e o velho com a cara feia, esse moço não se apeia, puxou pingo pro galpão. Aí no gancho pode pendurar o talo, vamos passando pra sala pra tomar o chimarrão. Junto com o velho eu falei, pra ele me apresentei, eu sou cantor e violeiro. No pé da letra me respondeu no momento, minha filha com casamento, só caso com fazendeiro. Essa resposta me feriu até a alma, mas eu não perdi a calma, mas tremeu a minha volta. Ele me disse, aí perto mora um vizinho, vou mandar buscar um pito pra você cantar pra nós. Violão e no momento eu afinei, todos da casa saudei, só fizesse de ideia. E com tristeza eu solava o violão, e o velho achando bom, piscava um olho pra velho. Na retirada o velho não morou nada, quando foi de madrugada eu roubei a sua filha. Vivemos bem nessa vida de casados, o gelo mais estimado de toda a sua família. Vivemos bem nessa vida de casados, o gelo mais estimado de toda a sua família. Josivaldo velho. É isso aí, gurizada. Aí é bonito, né? O pessoal chegando aí na live, né? Nosso amigo Carlos Mazurek, o Nhapiandá, né? Boa noite, amigos. Estamos aqui assistindo. Um abraço do Nhapiandá, né? Meu amigo Carlos, aquele abraço. Seja bem-vindo na live, né? A nossa amiga Mara Machado, Mara Parente. Boa noite, como é que tá? Tudo tranquilo, tudo sossegado. Seja bem-vindo também, né? Pessoal lá de Prudentópolis, né? É isso aí, né? É. Tamo que tamo. O povo de Gavardo tá chegando na live, né, Eduardo? É verdade mesmo, né? É isso aí, dona Ivone Cortes. Boa noite. Estamos assistindo. Boa noite, dona Ivone. Nosso amigo César Nunes. Boa noite, estamos escutando aqui em Cruz Machado. Ô, meu amigo Bujão, como é que você tá firme e faceira? O Bujão também floreia uma gaita, sabia? Ah, o Bujão velho é gaiteiro, também, né? É, faz uns floreios. O Bujão, é, o pai eu... dele, são tudo meu músico lá em Cruz Machado. E o Bujão velho é fazedor de baile, né? De evento. É, né? O Bujão velho gosta de fazer, né? É isso aí, né? Então, vamos chamando nossos amigos vamos aí, né? Vamos chamando o pessoal aí. Sul Campeiro, né? Nosso amigo Dirceu, nossos amigos gaiteiros, hoje vamos fazer aquele costado com nós, né? Deixa aqui até eu se arrumar aqui, deixa eu fazer uma moda aqui, né, para esse pessoal, vou fazer uma marchinha assim. Chegando sucesso pro pessoal que gosta daquele arrastapé. É o primeiro baile, eu estou tão perdido. Não conheço ninguém e não sei dançar. Tem uma garota linda me olhando, e pra
que pena, mas eu não sei dançar. Dancei na bumba e no som do pagode, nunca fui num bailão como pode. Encontrei a garota mais linda, olha só, esse estilo de som é maneiro. Meus amigos que são pagodeiro estão aqui dançando bandinha. Alô, meus amigos de Santa Catarina. É o primeiro baile, é um som tão pedido. Não conheço ninguém, não sei dançar. Tem uma garota linda me olhando e pra pista está me chamando. Que pena, mas eu não sei dançar. Dancei na boate, no som, no pagode, nunca fui no bailão como pode. Encontrei a garota mais linda, olha só, esse estilo de som é maneiro. Meus amigos que são pagodeiro estão aqui dançando bandinha. Dancei na boate, no som, no pagode, nunca fui no bailão como pode. Encontrei a garota mais linda, olha só, esse estilo de som é maneiro. Meus amigos que são pagodeiro estão aqui dançando bandinha. É isso aí, gurizada! Essa foi para todos aqueles que gostam de um arrastapé, uma bandinha, né? Boa noite, meus amigos, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos! Muito boa noite, Josivaldo, e muito obrigado pela oportunidade. E o nosso amigo Erivaldo também, aí, pela oportunidade que estão dando para nós aí. E nós trouxemos esses gaiteiros aí para fazer uma moda para nós aí. Oh. E vamos ver como é que você sai. É isso. Só desculpe os erros, porque é a primeira vez que eles participam aí desse tipo de live, né? No caso, vamos ver com o ritmo desse teclado que o Josivaldo faz aí. Eles estão acostumados, a gente está acostumado mais com outro tipo de ritmo, a bateria aí, que é mais, né? Então vamos ver como é que se sai aí, né? É isso aí, né? Obrigado nós aí de vocês aceitarem o convite fazer aquele entrevista. É isso aí, estamos às ordens aí, pesado. E estamos, como disse, estamos fazendo, levando de volta o seu campeiro aí, com essa piada tomada aí, vamos ver como é que vai dar. Aí né? É bonito, né, meu amigo Dirceu? O que vamos fazer? Eu acho que vai sair uma vaneira aí, né? Boa noite, primeiro, meu, boa noite, professor do Alvorada Campeira, do programa Baile Bão, pela live, dos companheiros aí. E nós, o Cláudio se apresenta também. Primeiramente, também, meu, boa noite aqui, Cláudio Matos aqui, fica muito contente aqui de estar participando aqui da live deles, deram essa oportunidade para nós. E nós, do Sul Campeiro, estamos começando agora nossos início das músicas, né? E vai ser mais ou menos assim. É isso aí, gurizada. Fique à vontade aí, o microfone e o gaitaça de vocês aí. Nós vamos dos cobras do teclado e com certeza estão assistindo nós, que em outras lives estão assistindo nós. Se estiver assistindo, então vai para eles. Opa! Chaleira Preta. Oi, senhor! Thank you.
né? Essa vai para aquela gurizada que gosta de uma vaneira, né? É isso aí. É, pura verdade mesmo, os bailão e o pessoal. É, isso aí, né? E não tem quem não gosta de uma vaneira aí, né? Uma sala de baile, né, pessoal? É, o Alvorada Campeira luta com os bailão, nós também lutamos, então nós conhecemos que o pessoalzão gosta desse tipo. É, né? É isso aí, meus amigos. Então, né, vamos falar um pouquinho de vocês aí, da história, né? Vamos começar lá pro Dirceu na ponta, né? O Dirceu faz tempo que é músico, né? Mas olha, desde piazinha, como diz, gostava muito, né? E agora a gente vai levando sempre, tá com uma idade meia já, como diz, avançada aí, né? Mas quantos anos já? Quantos anos já tem? Mais ou menos ideia ou não, de cabeça? De quê? De música? Ah, mais de 20 anos, 25 anos por aí. Que a gente, nós que iniciamos o Alvorada Campeira aí, Coreovaldo, né? Isso aí, para quem não sabe, aí o Dirceu foi um dos primeiros, né? Músico aí. Os primeiros a sofrer junto aí com o rapaz aí, ó. O Livardão aí fazendo aqueles entreveiros, né? É isso aí, o meu amigo Cláudio. Quanto tempo já de... É, eu faz um bom tempo que estava sem participação das músicas, né? Estava trabalhando fora, em outras cidades, né? E agora estamos retornando para a nossa querência amada aqui, Pinhão, viver as nossas tradições aqui. E estamos começando agora, se Deus quiser vai dar tudo certo aqui, e mais ou menos assim. E o meu amigo Zé Domingo? Pois nós também já vimos de longas caminhadas, nós toquemos acho que aí base uns 4, 5 anos nos Tropeiros do Sul, e toquemos uma temporada também com o Claudio, e com o Claudio também tinha um grupo dele. Toquei uma temporada com ele, e daí toquei muito, meio solito, e andava... fazendo o meu show, mundo afora, aí, para um lado e para outro, o pessoal do outro lado nós conhecia. É isso aí, né? Fazendo a alegria do povo, né? O povo gosta de uma gaita aqui, principalmente nosso sul aqui, né? E está indo lá para cima, a cultura também, o povo sempre está curtindo. E são grandes talentos aí do Pinhão também, né? Aqui que eu sempre falo, a terra é rica em cultura, né? Tem muito músico, muito gaiteiro aqui, dos bons aí, né? É, nós gostamos de estar sempre participando, tocamos junto com muitos gaiteiros, violeiros aí. Temos música à vontade no Pinhão aí, ó. É cheio de músico bom aí. Aí o Pinhão é, uma, graças a Deus, uma variedade da cultura, né? Vamos mandar mais uns abraços para os nossos amigos aí, né? E também se fiquem à vontade, se quiserem mandar abraço para alguém, aí o microfone de vocês também, né? Vamos mandar de uma maneira geral, porque a gente falar no nome de tudo, a gente não consegue... Para todo o pessoalzão que estiver nós acompanhando aí, vamos... Mandar um abraço para o povo lá do Faxinal do Céu, Santa Maria, Santa Emília, todos que estiver prestigiando aí essa live aí. Ó. E como diz, ó, um boa noite a todos, acho que todos já me conhecem, eu não me apresentei, eu sou de celular, né, que todos me conhecem, é difícil aquele que não me conhece, né? Então, vai abração a todos em geral aí para o povo. Eu mandar um abraço para o meu amigo Aldacir, meu cunhado, lá de Curitiba. Está nos assistindo? Está nos assistindo lá. Para minha esposa, que está lá na Santa Maria também. Para o meu piazinho, que é o Felipe. Para todos os meus filhos também, aqueles que estiverem nos assistindo aí. Tá bom? Para todos e para toda a moçada. É isso aí. Vamos ler mais uns aqui da live, né? Mais uns que estão presentes aqui, né? Daqui a pouco meteu mais música para esse povo. Nosso amigo Laudir Gaiteiro. Ô, Laudir, velho, como é que tá? Firme? E aí, gurizada, uma boa noite aí. Estamos presentes, abraço para vocês. É isso aí, o nosso amigo Laudir, né? Daqui um dia vai estar na live aí com nós também, né, Laudir, velho? Um abraço aí, né, o Laudir. Mora lá em Santa Catarina, é do Pinhão. Agora tá passeando para cá, né? Tá passeando nos parentes, nos amigos, né? Chega para cá, o rancho tá aberto, meu amigo. Quem mais? Nosso amigo Mazinho, né? Trilha Sonora. Um abraço, meu amigo Mazinho. Top demais. Um grande abraço. Obrigado. Obrigado, nossos amigos músicos aí que curtem de toda parte também. A Tere Lima, boa noite. Estou aqui, a Tere Lima. Estou assistindo. Boa noite, Tere Lima. Obrigado. Sempre aí presente nas nossas lives. Aquele abraço. Seja sempre bem-vindo, né? O nosso amigo Alceu Miranda. Boa noite. Estamos sintonizados aí, gurizada. É o seu popular. Estamos lá. Tamo velho de guerra aqui, nos pocinhos do Pinhão. Tá lá nos pocinhos, nosso amigo Alceu Miranda. Aquele abraço, parceiro, velho. Vamos fazer mais marca pros povos aí ou não? Vamos. O que fazemos? Vamos agora dos Bertucci. É uma valsona muito linda. Opa! É,
Então vamos lá, Gaiteiro. Relembrando o passado, né? Quando eu era pequeno, com poucos anos de idade, tantas coisas deixaram saudade. Esta canção que cantava é uma grande verdade. Quem não quiser neste mundo sofrer, faça como eu que canto pra esquecer. Quem não quiser neste mundo sofrer, faça como eu que canto pra esquecer. Chegou os tempos de moço, em sonhos de namorado, as ilusões que chegaram num quadro emoldurado, fizeram que eu esquecesse esta canção do passado. Quem não quiser neste mundo sofrer, faça como eu que canto pra esquecer. Quem não quiser neste mundo sofrer, faça como eu que canto pra esquecer. Hoje com muita experiência que a vida sabe ensinar, recordando o meu passado, tão triste pego a pensar. Eu mesmo sinto vontade desta canção eu cantar. Quem não quiser neste mundo sofrer, faça como eu que canto pra esquecer. Quem não quiser neste mundo sofrer, faça como eu que canto pra esquecer. Para aqueles apaixonados, uma valsão no tipo aí, né? Essa é dos Bertucci, não? É. Olha aí, né? Para aqueles que gostam do Bertucci, aquela valsa apaixonada por demais, né? Aí sim, meus amigos, né? Quem mais está presente aí, né? Nossa amiga Lídia, boa noite, meu amigo. Aqui o Pedro Freschi, pai do Cid, dono da página Se Alguém do Pinhão. Estamos na escuta aqui no Alecrim. Ô, meu amigo Pedro, né? Nosso amigo Cid, o rapaz é o fera aí do Pinhão que faz aquelas piadas, né? Que o povo gosta por demais, né? Um abraço ao nosso amigo Cid, um abraço ao seu pai Pedro, um abraço ao pessoal aí do Alecrim, aquele abraço. Nossa amiga Maria, boa noite, estamos assistindo aqui em Cruz Machado. Opa, seja bem-vindo, bem-vinda, né? A nossa amiga Lúcia Golec, boa noite, estamos assistindo aqui na Linha Pinhão em Cruz Machado, aí sim, né? A dona Ivone Dangui, boa noite e muito sucesso. Obrigado, dona Ivone Dangui, aquele abraço, né? A dona Ivone, o Pedro, o Ivo, todo mundo, aqueles que gostam de dançar, né? A Ivone gosta de saracotear e dançar e fazer aquela filmagem bonita dos músicos, né? Vamos ver aqui no YouTube, aqui, quem que está no YouTube aqui, mandar um abraço, que não mandei lá no YouTube, não, o pessoal fica bravo comigo aqui, deixa eu ver. Não tem, tem 5 assistindo aqui, mas ninguém comentou ainda, né?
Um abraço agonizado também do YouTube lá, que nos assiste, né? Quem quiser curtir, não tem, às vezes não tem Facebook, né? É só ir lá no YouTube, canal João Tavares Oficial, e acessar na sua Smart TV, né? No seu celular, beleza? Aquele abraço a todo mundo, né? Um abraço ao povo aí e obrigado sempre aí pela presença aqui na live, né? É isso aí, meus amigos. Querem mandar um abraço aí mais para alguém ou não? Como é que tá? Mandar um abraço pro meu filho também lá em Tangará, que é Santa Catarina, que também está nos assistindo. E abraço para todos aí, gente. Não tem como nós lembrar de todos aí, né? Mas vamos mandar um abraço em geral aí, para quem está nos assistindo aí, né? Não temos muito para mandar abraço para um, para outro, aí não tem como, né? Tá... Então, é, tem... Vamos mandar para todos. E eu digo para o povo ir comentando na live, digo, vamos comentando aí. Vamos comentando aí, moçada, que faz parte da live aí, ó, comentar aí. Ó. É isso aí, nós íamos mandando um abraço, né? Querem fazer mais mola, gurizada? O que fazemos agora? Vamos mandar para tudo aquele pessoal que nós justavam para nós ir tocar festas e baile para todo lugar. A gente tem que agradecer, porque nós vivimos disso desde os tempos de piá. Então, a gente também tem que reconhecer que o povão levava a gente e, graças a Deus, sempre era de casa cheia. Então, nós agradecemos com as pessoas que eles sempre levavam nós. Aí é bonito, né? Os contratantes aí sempre, né? Gurizada aí contratando, dando oportunidade para os músicos local, com certeza fazendo maravilha aquela festa, né? Que aqui, graças a Deus, do Pinhão não farta músico de qualidade, né, meu amigo? É isso aí, então vai para todos aí, ó, pessoal, esse shotzito aí, né? E aquele que quiser arrastar a mesa, as cadeiras do meio da sala aí, aproveita que tá chegando o shotzito, ó, mais ou menos nesse balão. É dos Monarca, é sentido contrário. Opa! Sim! Pensam que eu corro pouco e eu corro barbaridade. Um tiro de quadra e meia passa a cancha na metade. Pensam que eu estou mentindo, eu só falo a verdade. Não se enganem, salve mim, eu moro em Erechim, sou nascido em Soledade. Oi! Abraço pra aquela gurizada lá do Rio Grande. Pensam que eu bebo pinga e eu só tomo água de poço. Eles dizem que eu sou fino, eu sou um gaúcho grosso. Eu sou um gaúcho velho, elas me chamam de moço. Eu gosto de ser assim, dizem que a vida é ruim, mas pra mim é um colosso. Oia! É a verdade, companheiro. Oia, Dirceu, velho. É aquele que acha que a vida é ruim, é porque o cara não presta. Tchau! É verdade, parceiro. Eu só falo a verdade, pensam que eu estou mentindo. Às vezes quando estou chorando, pensam que eu estou sorrindo. Às vezes estou chegando, pensam que eu estou saindo. Puxei pelo meu avô, quando eles pensam que eu vou, eu já fui e venho ouvindo. Oia! E dele é chato, gurizada. O povo fala de mim só no sentido contrário. Sou meio remediado, me chamam de milionário. Se eu fosse um sabiá, me chamavam de canário. Eu não tenho faculdade, mas faço verso à vontade, sem mexer no dicionário. Oi!
E tá bueno, né, guriza? É isso aí, meu amigo de Vardão. Aquele abraço tá nas trás das câmeras aí, né? É verdade mesmo. Falando daqui pra lá. Opa, é isso aí, né? Nosso amigo Laurici Martins, boa noite, gauchada. Tá bonita a live, sucesso, gurizada. Um abraço, meu amigo Laurici, né? O homem velho, o Laurici, o cozinheiro, né? Qualquer hora você tem que vir cantar aí também umas modas com nós, meu amigo Laurici, né? E mais uma vez, divulgando, um abraço pro nosso amigo Vanderlei, né? Vanderlei, grande cantor também, né? O Vanderlei junto com o Vircinho, que nosso amigo Fábio, né? Musical 3 aí vão estar na próxima segunda-feira fazendo aquela participação com nós também, né? Um abraço aí, né? O Vanderlei já hoje comentou. Aquele abraço, meu amigo. Segunda-feira, se Deus quiser, tem mais live aí pra esse povo, né? Quem mais aí? Antônia Chagas, boa noite. Beleza. É isso aí, né? Essas modas aí é do povo velho sair, garanto, sapateando dentro da casa, né? Isso é verdade, né? Quero ver aquele que não arredou a cadeira lá e não pegou a mulher velha e puxou pro meio da sala dançar aquele shotão, né? Ah, com certeza. É, tira a água do corpo um pouco. Diz aquele que não dança, fica batendo o pezinho, né? É. Aquele que não dança segura a criança, né? É. E pode notar que até um evangélico for ficar escutando, ele está batendo o pezinho junto. É, né? Não, não tem, né? Gosta, né? Gosta. Ah, não é pecado nenhum dançar. É. Faz bem pro corpo. Mas é verdade. É isso aí, né? Vamos fazer uma mais moda ou não? Então vai sair mais um shotzinho aí com a piazada aí. Dá para ser. Nós gostamos de valorizar sempre os conjuntos da nossa terra. Aí. Opa. Vamos tocar um dos caciques. É, saudade da minha terra. Saudade que eu tenho da minha terra, daquelas serras aonde eu fui criado. E vou cantando por este mundo além, só por alguém deixei meu torrão amar. E vou cantando por este mundo além, só por alguém deixei meu torrão amar. Deixei meus pais e meus irmãos pequenos, faz 20 anos que eu deles me separei. Lembra maisinha que eu bati, deixei chorando, e a querência onde eu me criei. Lembra maisinha que eu parti, deixei chorando, e a querência onde eu me criei. E o motivo de eu deixar o meu estado e ver andando pro lado com o vento leve, fui desprezado pela China que eu amava, por ser bonita era falsa e maléva. Fui desprezado pela China que eu amava, por ser bonita era falsa e maléva. Ahoy! Já te coiudo uma barbaridade, né, meu amigo Dirceu, velho? Sul, sul, café. Mas hoje em dia eu já vivo conformado, já tenho outra pra servir meu chimarrão. Vem nas tardinhas quando eu volto cansado, nas campeiras tem dia de marcação. Vem nas tardinhas quando eu volto cansado, nas campeiras tem dia de marcação.
Opa! Aí é bonito, né? Um shot do cacique. Mandar um abraço pro nosso amigo Beraldo Amaral, né? Aquele abraço, meu amigo Beraldo. Sábado lá tivemos, batendo um papo lá, né? Estive fazendo um som lá no estradão. Nosso amigo Beraldo tava por lá. Tava bastante música por lá. Batimos um papo, né, Beraldo? Essa aí vai pra você aí, né? Beleza? Aquele abraço. Quem mais tá chegando na live, né? Nosso amigo Nilton Sebastião Caldas. Conhece o Capelão? Ô, Capelão, velho. Boa noite, Pia Véia, dizendo aqui. Seja bem-vindo, meu amigo Capelão, né? Quem mais está chegando aí, né? Nosso amigo Jefferson Mendes Silvério. Minha biografia, só para nós bater o pé. Opa, disse que daqui a pouco sai essa aí, né? Quem mais? Nosso amigo Cláudio Piontaqui. Boa noite, manda um alô pro Santana. Abraço ao povo do Santana aí. O povo, acho que é o Santana ali de Cruz Machado, né? Um abraço todo pro pessoal dali. Pessoal da linha Palmeiral também. Pessoal da linha Pinhão, né? Que sempre assiste nós lá, né? Cruz Machado é bem grande o interior, igual o Pinhão aqui. É imenso também, né? Um abraço à gurizada aí em geral que tá na live, né? Nosso amigo Adriano. Boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo. E vamos que vamos. Que a live, velho, tá só começando. Vamos fazer mais marca, pispoa? Pode ser. Vamos de baile cruzeado agora dos Bertucci. E a moçada. Convidado pra um baile do Chico da Encruzilhada, guardei meu cavalo preto de pura marcha truncada. Eu já tô acostumado, tô dois tiros na chegada, a peia amarro preto e vou pagar a minha sala de baile, já vi uma linda morena. Ela estava sorrindo, com o lábio acordei assustando. Ouvi ela estar dizendo pra uma outra pequena: vestiga o chá disposto, me agarra os teus sustento. Pra quem gosta dos Bertucci aí, moçada, esses dois aí são os fãs deles aí, ó. São bertuceiros, olha, meu nome. Aí é bonito, né? Quem não gosta de uma moda bem tocada aí dos Bertucci, né? Com certeza, esse povão que tá na live aí,
Gosto demais, né, meus amigos? Quem mais que tá aqui, né? Nosso amigo Gilberto. Boa noite. Toca Volta do Andarilho. Opa. Daqui a pouco eu esqueci essa marca aí, né? Um abraço a todo o povo aí que tá nos curtindo. Um abraço ao povo do YouTube também, né? Aquele que quiser assistir nós por lá, é só entrar no canal João Tavares Oficial, né? Opa, aí sim. Agora sim, comentar aqui o povo, né? Estavam quietos. Nosso amigo, quem aqui que tá na live, né? Estou vendo aqui no YouTube. Nossa amiga Dirce Kempf, né? Boa noite, boa noite. Nosso amigo Daniel José, amigo compadre. Ô, compadre, velho. Tá bonita a live. Um abraço. O compadre Daniel, grande gaiteiro, grande músico também, né? Nosso amigo Jorginho, lá no posto. Salve, salve, Eduvaldo, João Tavares e Sucampeiro. Ô, meu amigo Jorginho, aquele abraço para você e obrigado aí sempre pela presença na live, viu? Um abraço, parceiro, velho. E vamos convidando os amigos que só estamos começando a live, né? Tem muito ainda entrever desses gaiteiros aí, fazendo aquele floreio bonito aí para vocês, né? Vamos fazer mais marca para esse povo? Nosso amigo Zé Carlos. Os gaiteiros estão se preparando aí. Já vai sair um shotzinho também de volta aí, ó. Dá para ser mais um shot dos cobras do teclado, agora é mulher de gaiteiro. Mulher brava, descontente, coisa séria. Meus amigos, pra vocês quero contar. Briga comigo e as vizinhas do meu lado. Não quer que eu saia, não me deixa me arrumar. Briga comigo e as vizinhas do meu lado. Não quer que eu saia, não me deixa me arrumar. Oh, yes, you will. Fico triste, nós não tem mais o que fazer. Trabalho muito e acho que não passo mais. E se não fosse minha bela acordeão, a minha vida não seria tão vulgar. E se não fosse minha bela acordeão, a minha vida não seria tão folgada. Saudade daqueles bailezitos, vai, Marcos. Ela acordou na hora que chorava no canto. Acordou lá mais ou menos assim, ó, aquela choradinha aí, ó. Eu só quero que a malvada me compreenda. Toca sanfona, animo o baile pra mostrar. Eu levo junto uma famosa gaita preta. É companheira da minha velha jornada. Eu levo junto uma famosa gaita preta. É companheira da minha velha jornada. E dele que é dele. Estou feliz nesta vida de gaiteiro. Faço trabalho, mas é muito divertido. Até a mulher passou a me compreender. Eu recebi um cartão de bom areia. Até a mulher passou a me compreender. Eu recebi um cartão de bom marido. Oi! Se a mulher passa a compreender, você sabe, né, tia? Cuidado! Como é difícil, né? O chute tem bom gosto, minha gente. Eu só morro no dia que Deus quiser. São três prazeres que eu conheço na minha vida: cavalo gordo, sanfona e mulher.
São três prazeres que eu conheço na minha vida: cavalo gordo, sanfona e mulher. Aí, que chote, beleza. Estamos começando a se acertar, hein, moçada? Aquele chotão, né, meu amigo Dirceu, de levantar poeira no chão, né? Ela. Olha aí que beleza, meu amigo Luiz Carlos, né? Ô, meu amigo Luiz Carlos, lá dos França, né? Parabéns, muito bom a live, Luiz Bina, dos Franças. Boa noite. Estamos no bar aqui do Luiz Bina, né? Ai, tá cheio de gente que estão assistindo a nós lá nos França. Esses dias, domingo de tarde, chegamos lá e tomamos 2 litrão de Brahma lá, né? Ai, ai. Um abraço ao nosso amigo Luiz, né? Carlos é irmão do nosso amigo Rodrigo, grande guitarrista também, né? Um abraço aí, né? Nosso amigo Cleverson também, o filho dele. E um abraço, povão lá, que tá assistindo. Jogando aquela sinuca, tomando aquela cerveja e assistindo a live do Baile Bom. Obrigado aí, gurizada dos França. Um abraço a todo mundo, né? Nosso amigo Macedo Gaiteiro. Ô, meu amigo Neurardo, como é que você tá, bicho velho? Bom, boa noite. Eu fui já guitarrista do Claudio. Olha aí. Apareceu um guitarrista teu, o Neurardão. Você lembra do Neurardo Gaiteiro? Ah, positivo, tô lembrado do Neuraldo Macedo. Isso aí, né? Aí sim. Hoje, grande músico lá na Santa Catarina. Lá em Jaraguá do Sul, fazendo aquele bailão, né? Musical xodó aí, né? Um abraço, né? O pessoal aí de Santa Catarina, um abraço meu amigo Macedo Gaiteiro, um abraço todo o povo do Pinhão que tá perdido lá, que mora, tá trabalhando em Santa Catarina, né? Um abraço a gurizada, levando nossa cultura também, nosso amigo Neuraldo, né? Aí é bonito, meu amigo Neuraldo, velho, tocando de segunda a segunda, né? Às vezes dá tempo de assistir nós, sempre que o homem dá tempo, ele tá assistindo nós. Obrigado, meu amigo Neurardo, né? Aquele grande músico também aí. Obrigado, nossos amigos também. Eu morei lá em Jaraguá, fiz grandes amigos, né? Nosso amigo Edevaldo lá, do Motivação, né? De Guaramirim. Nosso amigo Nelsinho da Viola também, grande amigo, sempre manda um abraço aqui para nós na live. Sempre estamos conversando aí, fiz vários amigos aí, um abraço agurizado, toquei algum fandango aí também, em Jaraguá do Sul. Quem mais está chegando aqui? Nosso amigo Felipe Silva, ao Domingo José, olha aí, dancei uns par de baile, ele tocou no Lajado Feio aí, você lembra de um baile teu lá do Lajado Feio, né? Nosso amigo Felipe Silva. É a querência do homem aí, ó. Olha aí, né? Nós estamos nato dali. Opa, aí é bonito, né? Vamos fazer mais marca para esse povo ou não? Pode ser, vamos embalar agora com mais uma novidade, velho. Opa! Thank you.
Ui, esse, né? O baterista só que passou aí no moleque, né? O Dirceu era baterista também, né? Faz tempo que não toca, Dirceu, agora, bateria? Faz tempo, rapaz. É. Faz tempo que tem uma lá na casa, tem. Olha aí, né? O nosso amigo Dirceu era baterista, guitarrista, baixista, era de tudo pouco. É, fazemos uma brincadeira meio de tudo aí. Fazemos uma... animamos com o instrumento, pegamos outro aí, que seja uma caixa, e começamos a bater, né? Chega aqui, o pai vem a contar um pedacinho do caos da Kombi. Começar a contar a história nossa aí, pra você ver aí, ó. Conta a história, chega mais perto aqui. Mas olha, pode vir. Eu vou contar uns causos aqui um pouco com o Dirceu, velho, né? Então fala. O Dirceu, velho, companheiro velho de anos e anos, né? Mas dói, cara, você conhecemos, como até achava que era nós ex, era irmão, né? Em todas as festas que nós ia, perguntava se nós era irmão com o Corovaldo aí de Goiás. Somos praticamente irmão, porque nós vivíamos sempre juntos, né? É, sempre então, juntos, os bailando, tá, velho? Você lembra dos bailes, velho, que nós tocavamos ali na Santa Maria, Dirceu, velho, né? Ah, demais. Dava baile, velho, coiudo uma vez lá, né? Jogava até peão dentro da Kombi nos bailes. Né? Uma vez nós fomos tocar um baile lá, né? No fim do baile, deu uma briga. O pessoal pular dentro do segurança, dentro do banheiro, né, Dirceu? Sim. E o Dirceu, velho, daí... Tava lá na Kombi arrumando umas caixas de som, de repente, quando o Dirceu viu, jogaram um caboclo velho lá de dentro do salão, dentro da Kombi, né? Caiu que foi de estourar. É verdade. O Dirceu, o Dirceu velho deu uma olhada e disse, mas tá louco? O que, que é isso? Mas não tem como, cara. Você descuidado arrumando aquela caixarada de som, né? Ali no dentro de uma Kombi, empurrando para ver se cabia, uma para lá, outra para cá, porque não tinha espaço, né? É. E daí chega um cara e vem de gatinho dentro daquela Kombi de Goiás. Daí é bem complicado, né? E os bailes de Cruz Machado, lembra também, Dirceu? Oh, muito lembrança. Daquela Kombi, né? Aquela primeira Kombi, tinha uma Kombi, uma vez, aquelas que tem o vidro repartido no meio, né? Foi uma das primeiras Kombi que saiu, né? Agora você tá parece aquela, né? Tá com aquele óculos e parece a Kombi. Mas é verdade. Aquela, nós tinha subida, né? Tinha que se preparar, que... Se apanhasse o motor, tinha que cada um ficar com uma pedra na mão para carçar, né? Porque para trás não tinha freio, né? E aquela vez que caiu o bumbo, o Dirceu tava junto ou não? Ah, aquela tava. Vez o bumbão do Varte? É. Tava, né? Tava. Foi lá nos pocinhos, lá, né? Tava. Aquela história que tem até hoje, né? Pega o bumbo, Varte, né? Nós estava lá nos pocinhos tocando um torneio, né, de futebol, e daí foi posto... Uma carreta de um trator, né? Uma carreta para nós tocar em cima. E daí aquela carreta véio, começou a balancear e de repente escapou o bumbo da bateria e caiu e saiu rolando. E caiu dentro de uma sanga, né? E o bumbo velho foi rolando e eu gritava: pega o bumbo, Varte! Pega o bumbo, Varte! E o bumbo velho, ó, pro rio, velho, olha. E o Vartão velho correndo atrás do bumbo. Né? De repente ele pegou o bumbo velho e veio pro meio de água, né? Chegou e virou aquela água, velho, deu uma chacoalhada e pôs ali. E continuamos, Batuque, véio, a tarde inteira, né? O Varte também tem história junto com nós, né? O Varte tem. O Varte, antes que qualquer hora vai vir na live. Mas era divertido, né? É sofrido, mas é divertido a vida do músico, né? É divertido e tem história, né? Tem história. Tem história, tá, música, né? Nossa, uma vez nós fomos tocar um baile, Dirceu. Quebremos 7 carros e não pudemos tocar o baile. Nossa. Sete carros. Fomos tocar um baile uma vez lá no Antônio Diogo, e daí até quem falou foi o falecido Arceuzão e o Dedé, fizeram o baile lá no Antônio Diogo. E eles, o Arceu, falecido Arceu e o Dedé foram na frente, e daí eu fui, daí tinha uma Kombi que estava me reformando e não terminou a Kombi, eu aluguei uma picape para levar o som. E nós estávamos chegando umas alturas lá, chegamos num top lá, o homem velho foi pôr uma reduzida na picape, deu um soco, quebrou o chassi no meio, dobrou-se, fez igual a caçamba quando está basculando uma terra, caiu aquela cacharada no chão, e daí fomos e juntemos aquelas coisas. E daí fomos atrás de uma condução, lá chegamos lá, o rapaz foi sair, derrubou num buraco lá, encaiou e não pôde sair mais, daí fomos lá naquele, lá no atrás de um outro que tinha uma Toyota lá, estragou a Toyota e não pôde pegar. Daí, mas se batemos, para ir corremos atrás de carro, por último, nós fomos lá no Antônio Diogo,
pegou uma picape, foi sair com a picape, bateu a carroceria da picape num murão do portão, arrancou a carroceria inteira daquela picape, velho. E tinha um caboclo velho bem louco, assim. Se eu vou buscar esses piacos, a minha rural. E deu uma arrancada naquela rural, velho, se empunhou uma ré e estava meio bêbado, não pôde segurar mais, caiu dentro de um lago, de um tanque que tinha. Sumiu aquela rural no tanque. E daí, rapaz, te falar a história, cheguemos de volta onde é que estava o Laudir, estava os piá do Gaúcho, os piá tinham ficado lá, eles tiraram um pinhão durante a noite e assaram, fizeram essa pecada de pinhão para matar a fome, já era 2 horas da madrugada. Daí chegamos lá, tinha o tal de Neolilo, Lilo, é um morador ali perto do Silvério, tinha uma rural, disse, mas eu vou buscar vocês e deixa o sono de vocês na minha casa. E daí nós tiramos um palanque de uma cerca e ponhamos no chassi da picape e amarramos bem com arame o chassi, dá para se chegar até no pinhão vazio. E fizemos isso. Só que daí aquela picape, aquela rural do homem não pegou. De repente, não sei o que tem, pegou fogo naquela rural do homem. Meu Deus do céu! E daí eu sei que, de repente, apareceu mais um outro caboclo com a picape, seria de madrugada, e levou para nós aquele som. Mas tem história. Mas já chegaram história. Lá, terminando o baile. Não, o baile não deu baile, meu senhor. O pessoal chegaram lá e não chegou os gaiteiros e não chegou. Também, deles fazendo essa pecada de pinhão. Lembra aquela vez que nós lá nos banhados lá? Comemos doce de amendoim com salame, lembra? Mas Deus, o dia garou uma chuvarada e não deu baile e não trouxeram janta para nós, né? Nós chegamos num boteco lá e sataquemos comer doce de amendoim, né? Cabemos com os doces doce de amendoim com mortandela, porque não tinha o que nós comer, né? O Juscelino estava junto, né? Tava o Juscelino, junto. Marcione, eu, né? O Walter, velho, tinha até a camisa, sentou em cima daquela Kombi. Lembra ele, é manhoso, né? Ah, o Walter vieram, viu por meio da chuva, viu? Eu de Kombi e o Walter correndo com o manhoso de a pé, né? Por meio da chuva, não, né? Teve uma história lá que eles subiram em cima da Kombi, daquela grada. Por isso que subiram. O Vartão subia em cima mesmo da Kombi. Eu tinha uma Kombi, sabe? Tinha uma grade. O Vartão corria e trepava em cima e subia em cima e ia em cima. Vou aqui, tio, velho. E em cima de uma Kombi, sentado. Por isso que o Vartão não quis ser mais músico. Quanto homem sofreu, né? Mas tá louco. Não quer saber mais, né? Isso aí, né? O nosso amigo Neuraldo Macedo aqui está dizendo, eu comecei o Dirceu tocando na Alvorada, num baile lá na Santa Maria, no Salão do Tio Cico. Aí, Dirceu. É, o Neuraldo também tem história. O Neuraldo tem história junto com... O Neuraldo também foi músico da nossa era aí, como diz, do nosso tempo, né? Toquei muito baile junto com ele também. E o Neuraldo é um grande músico também. Vai uma música para ele daqui a pouco. Já vamos mandar uma música aí para o Neuraldo aí. Qualquer hora nós fazemos um programa só de causa, isso, né? Isso, só de causa. É verdade. Porque se for contar a história aí, meu amigo, daí não amanhecemos o dia e não paramos com a tua amanhecemos o dia. Mas vou deixar vocês tocar um pouco, né? Outro dia nós contamos mais uns casos, né? É. Aqui beleza? Nosso amigo Luiz Carlos, beleza? Uma hora vai tomar chimarrão lá na casa, nós estamos contando umas histórias. Mas beleza. Vamos você volta contar mais um caso. Nosso amigo Luiz Carlos, né? Pergunte pro Cláudio se ele se lembra dos bailes do pavilhão da igreja nos França. Com certeza me lembro, sim. Grande baile deu. Animou algum baile lá, não? É. Quem mais aqui? O nosso amigo, o Jorginho, né? Que é Tarsus História, nosso amigo Evardo, dá um filme. É, dá um livro, né? Que se você fosse acha... fazer um filme, nós estávamos... dá um livro, né, Evardo? Causos de baile, não né? Não tinha nem como filmar nada, né, cara? Daí não tinha jeito, né? É verdade. Se fosse fazer uma filmagem, meu amigo, ia dar boa. Mas é sofrido, mas é divertido. A gente vê cada coisa que fica a semana inteira dando risada, tá vendo? Assim. Aí é bonito, né? O que que vamos fazer agora? Pra esse mas vamos deixar de conversa e vamos ler música, né, moçada? Vamos de shot, que o pessoal da nossa terra gosta muito de shot. Então vamos de Loira Formosa dos Mirins. Oh, segura, parceiro! Gauchinha loira, tu és a boneca, mais linda essa pega que tem na querença. Teu corpo de cobra faz uma manobra, e o índio mais calmo já perde paciência. Teu corpo de cobra faz uma manobra, e o índio mais calmo já perde paciência.
E o Chiro, né, que não tem paciência, que se acalme, né, Chiro? Opa! Cabelinho louro com um belo penteado, corpinho jeitoso, de nar delicado. Mas quando tu passa com seu requebrado, confesso que fica faceira assanhada. Mas quando tu passa com seu requebrado, confesso que fica faceira assanhada. Rostinho formoso, e o teu sorriso é bem gracioso. Eu vou ser sincero, não sou malicioso, mas teu rebolado me deixa nervoso. Eu vou ser sincero, não sou malicioso, mas teu rebolado me deixa nervoso. Florinha, tu tens um rostinho formoso, e o teu sorriso é bem gracioso. Eu vou ser sincero, não sou malicioso, mas teu rebolado me deixa nervoso. Eu vou ser sincero, não sou malicioso, mas teu rebolado me deixa nervoso. Uia! Essa é para aqueles que gostam daquela gauchinha formosa. Xote velho de levantar poeira, né, meus amigos? Quero ver quem que não dançou lá na casa, esse xotão maravilhoso, né? Mais uma vez agradecendo aos amigos aí, obrigado pela presença. E avisando que segunda-feira tem mais live aí, né? Segunda que vem, nossos amigos do Musical 3, né? Nosso amigo Vanderlei, nosso amigo Vilcim e nosso amigo Fábio estarão presentes aí fazendo aquele entrevero com nós, né, meu amigo Livardão? É verdade mesmo. Então, segunda-feira, a partir das 8, hora das 8 às 9h30, o pessoal está reunido aqui, né? O pessoal do Musical 3, né, Josival? Isso. E pedir desculpa pro pessoal também, hoje atrasamos bastante a live, né? Tava de viagem, fomos fazer um break lá pro lado de Itapejara do Oeste, né? Mas graças a Deus, voltemos a tempo e saiu a livezona também. Pedir desculpa pros amigos aí que não deu para divulgar muito, né? Mas o povo, graças a Deus, sempre presente aí assistindo nós, né? Vamos deixando um abraço para esse povo aí, meu amigo Dirceu, nosso amigo José, nosso amigo Cláudio, né? Vamos deixando um abraço e vamos deixando a saideira aí, né? Tá estourando nosso live, nosso horário da live aí, né? Agradecer mais uma vez, né? Sul Campeira aí, por estar fazendo aquele entreveiro com nós, né? Dou espaço para vocês aí falar um pouquinho. Isso aí, logo mais aí, nós estamos de volta aí, a hora que der certo, nós participamos de volta com vocês aí. Com certeza, sempre são bem-vindos, meus amigos. Foi uma alegria nós estar junto com as companheiradas aí, companheirada de tempo, nós se conhecíamos bastante tempo com esse pessoal aí. Os músicos são do nosso opinião e são tudo ligados, nossas companheiradas são tudo um companheiro do outro aí. Graças a Deus, né? Então vamos de revoltoso. O Claudio quer... Queria oferecer esse shot a um amigo meu lá do Santa Catarina, Riva Machado, o Revoltoso, e para os colegas mais aí da região aí. É isso aí, gurizada. E deixando aquele abração aí para todos, né, que participaram da live aí, né? Mandar aquele abração para todos aí, vocês aí que participaram, né? E ficamos todos agradecidos de estar escutando nosso barulho aí, Ana. E meu amigo Dirceu, meu amigo Sul Campeiro, pessoal, a live fica salva aí, né?
os amigos, parentes que não conseguiram assistir agora, pode assistir depois, que é fica no Facebook salvo e no YouTube também, aqueles que têm televisão. Tranquilo. Então, beleza, mais uma vez, um abraço e vamos deixando a saideira, Gaiteiro. Um abraço, agurizada. Fiquem todos com Deus e até a próxima segunda-feira. E obrigado, seu campeiro. É isso aí. Até a próxima. Bem-vindo sempre que quiser. Um abraço, tchau, tchau. E uma hora dessa nós participamos. Eu tenho umas músicas minhas que eu vou fazer umas participações uma hora com vocês aí. Daí o nosso amigo Ariovaldo, você... Uma hora venha bem tranquilão, com tempo para nós dar uma ensaiada e fazer umas músicas aí. Beleza, um abraço, seja bem-vindo, você, meu amigo Dirceu. Tchau, tchau para vocês.